Equilíbrio e Forma, avaliação grátis para homens e mulheres, né, Noêmia? Acompanhamento de médicos, fisioterapeutas e nutricionistas. Carnaval, você quer ficar mais bonito? Quer ficar mais bonita? Pacote com 30 sessões. De tratamento corporal, incluindo ultrassom, Dermalife, corrente russa, drenagem linfática mecânica, só por 4 parcelas de R$120. 4 de R$120. Pago à vista, ganha o quê? Uma gomagem corporal. Quer fazer uma limpeza de pele? Porque aqui você se trata dos pés até a cabeça. Limpeza de pele por R$29,90 e ganha o quê? Massagem facial e hidratação facial. Quer falar com eles? Quer marcar um horário? Avaliação grátis. Vamos lá, ó. Boa Borges Lagoa, 190 Vila Maria. Pertinho do metrô Santa Cruz. 5084-3751 e 5084-8012. Tem.